spawn atrás, cabrón, en serio. Atrás. Jeez, so bad.
um spawn. Ah, porque um gajo fez spawn atrás de mim assim. Puta, este foi o filho da puta em certos. Pois foi. O cabrão em certos que me estava a foder. Tá certo, tá certo, é isso mesmo, e tipo. Estas massas 10-40, estou a ver que é que